Agora a gente vai ouvir, assistir, conversar com o deputado federal mais votado por São Paulo, Guilherme Boulos, conosco ao vivo aqui. Olá, Boulos, boa tarde para você, parabéns. Deputado mais votado por São Paulo, com mais de 1 milhão de votos, hein? Boa tarde, Fabíola, Bombig, Marilis, a todo mundo que está acompanhando a gente no UOL. Eu falei, eu joguei o desafio, você foi a primeira, Fabíola. É, Quando eu me lancei tô como até deputado brava federal, contigo, que eu fui a primeira que você falou isso e você tá, é o último a falar comigo aqui, entendeu? Que eu falei, cadê o Boulos? Que ele falou aqui que ele ia ganhar. Ele chama o Eduardo Bolsonaro de bananinha, é você que fala, não fui eu. E aí você falou, eu vou ganhar Não. dele, você é o mais votado. Sou eu que chamo ele de bananinha, não. Quem deu esse apelido foi o general Mourão para ele. Eu só, repito, insuspeito de ser bolivariano e comunista, o general Mourão deu o apelido ao bananinha. Eu apenas reproduzo. Mas foi uma vitória a nossa aqui em São Paulo, Fabíola, que eu acho que foi expressiva, e não só a minha votação. Alguém líder do movimento sem teto, estigmatizado, com todo o preconceito que o movimento sofre, ser o deputado federal mais votado de São Paulo, com mais de 1 milhão de votos, isso é relevante. Da mesma forma que é relevante, nós temos eleito duas mulheres indígenas, como a Sônia Guajajara e a Célia Chaquiabá, ter eleito a primeira mulher negra trans no Congresso Nacional, como a Érica Hilton. A Talíria Petrone ter tido uma votação incrível no Rio, o pastor Henrique Vieira, um pastor negro de esquerda, ter sido eleito também, Erundina reeleita. Então, o domingo à noite não foi só de copo vazio, né? É preciso olhar o copo meio cheio também. Nós tivemos vitórias no que se refere à renovação, à diversidade, à esquerda no parlamento. É evidente que havia uma expectativa de vitória em primeiro turno do Lula. Isso gera, num primeiro momento, um certo desânimo, uma frustração, puxa, por que não ganhou? Mas aí a gente precisa também avaliar o seguinte, Fabiola: a esquerda nunca ganhou uma eleição em primeiro turno, nem quando Lula estava no governo, nem quando Lula teve 80% de aprovação saindo do segundo mandato, a Dilma teve segundo turno. Então, nós saímos com 6 milhões de votos de vantagem do Bolsonaro. Em 2018, o primeiro turno acabou com o Bolsonaro com 20 milhões de votos de vantagem do Haddad. Então, eu acredito que depois de avaliar, fazer os diagnósticos, lamber as feridas, o momento está longe de ser um momento de desespero. O que vamos fazer? Nós estamos na frente e temos que fazer a lição de casa direitinho nas próximas semanas para eleger o Lula no dia 30 de outubro, buscar eleger o Fernando Haddad aqui no estado de São Paulo como governador e mandar o Bolsonaro para fora da presidência. Vai lá, aberto aí, Falar Bombig e aqui. Marilis, pode ir. Boulos, Pode mais. já que você está falando sobre a questão, enfim, agora, né, do que fazer agora para conquistar esses votos que estão faltando para essa vitória no segundo turno, teve uma declaração sua ali no Roda Viva dizendo que o Alckmin foi posto, né, na campanha como uma expressão de uma frente democrática anti-Bolsonaro, mas que em nenhum momento as ideias liberais dele foram incorporadas ao programa de governo. Isso não afasta um pouco o voto de um eleitor que vê no Alckmin, enfim, uma parte importante dessa chapa? Marilis, acho assim, é preciso colocar as coisas como elas são. Né? O Alckmin fez a aliança com o Lula não a partir de um programa econômico. Isso não sou eu que estou dizendo, isso ele próprio disse. O Alckmin fez a aliança com o Lula e se tornou o candidato a vice-presidente da República a partir do entendimento do que significa essa eleição para o Brasil. Essa eleição é uma encruzilhada entre democracia e barbárie. O Alckmin, de uma maneira muito importante e relevante, se colocou ao lado da democracia e compôs essa chapa com Lula. Agora, eu tenho visto, até com uma certa perplexidade, o esforço, Marilis, que tem sido feito nos setores da própria imprensa, por formadores de opinião, por economistas, de querer cobrar um pedágio de que, olha, o Lula só vence a eleição no segundo turno se ele adotar o programa do Paulo Guedes. Não é assim.
O Lula é oposição ao Bolsonaro e é este problema do Paulo Guedes. O Lula quer ser presidente não só para salvar o Brasil do bolsonarismo, quer ser presidente para salvar o Brasil do mapa da fome, do desemprego, da inflação, de todas as mazelas sociais que o governo Bolsonaro foi nesses 4 anos. É por isso que o Lula recebeu um voto tão expressivo dos setores populares. E aquilo que eu expressei no Roda Viva como o que está no programa do Lula foi consensuado pelos 7 partidos da coligação, inclusive pelo PSD, do qual o Alckmin faz parte. Então, eu acho que nós temos que fazer todos os esforços para buscar uma unidade, para buscar trazer mais setores democráticos. Muitos já têm vindo, vieram hoje, vieram ontem, mas isso não pode significar uma ideia de que o Lula tem que virar neoliberal, defender teto de gastos, defender uma agenda econômica que não é a nossa, para poder ganhar a eleição. Eu acho que esse raciocínio não funciona. O Boulos, mas você acha que o Alckmin tem... Deixa eu só terminar. Você acha que o Alckmin tem esse perfil neoliberal como o Paulo Guedes? Não é isso que eu disse. Não é? O que eu disse, eu acho que o Alckmin, a partir do momento que ele consensuou com este programa, estando no PSB e fazendo campanha de maneira dedicada, como tem feito, o Alckmin entende que, para a reconstrução do Brasil, é necessário que se tenham medidas de retomada de investimento público a partir do ano que vem. Né? A questão é que o contexto no qual a pergunta foi feita no Roda Viva colocou o Alckmin como representante de uma agenda liberal. Né? O que eu disse é o fato do Alckmin ser o candidato à vice-presidência não significa que a campanha do Lula terá que adotar uma agenda liberal. É isso. Agora, você estava falando sobre a conquista dos votos, né? Esses grupos que já estão com o Lula, que ele tem que avançar além da sua própria bolha, né? É essa grande dificuldade. Apesar de ele estar na frente, óbvio, como você bem lembrou. Hoje o jornal Folha de São Paulo traz uma reportagem falando que empresários, pessoas do setor financeiro, econômico, estão pressionando o Lula a divulgar o nome do ministro da Fazenda, do ministro da Economia, de repente anunciar Henrique Meirelles, que é justamente isso que você está falando, né? Colocar o Henrique Meirelles, que é o que criou o teto de gastos. Você acha um erro fazer isso? Tem que fazer isso? Tem que ceder a esse setor ou não? Lembrando que Bolsonaro divulgou o nome de Paulo Guedes no meio entre o primeiro turno e o segundo turno das eleições de 2018. Fabíola, não foi o fato do Bolsonaro ter divulgado o nome do Paulo Guedes que fez com que ele ganhasse a eleição presidencial de 2018. Né? Foi o fato do Lula ter sido preso pelo juiz Sérgio Moro, que depois virou ministro do Bolsonaro, uma farsa judicial que já foi desmontada. Foi o fato de uma cultura estimulada pelo lavajatismo de antipolítica, de anti-esquerda, ter sido determinante naquela eleição. Eu não acredito que esse é o fator decisivo. Eu não acho que anunciar nomes de ministros antes da eleição seja um bom caminho. O foco agora tem que ser ganhar a eleição. E eu não acredito que o Lula, a ampliação de votos para o Lula seja com qualquer tipo de anúncio de uma política econômica mais austera. A ampliação de votos do Lula ela vai se dar, na minha perspectiva, a partir de 2 linhas. Primeiro, dialogar com os eleitores do Ciro e da Simone Tebet. Né? E esses eleitores não estão identificados por serem liberais. O programa do Ciro, por exemplo, não tinha nada de liberal na economia. Né? Então, dialogar com esses eleitores que rejeitaram no primeiro turno tanto Lula quanto Bolsonaro. Uma parte já fez uma migração de voto útil para o Bolsonaro já no primeiro turno, que ajuda a explicar a diferença entre pesquisa e urna. E outra parte, mesmo não sendo o seu candidato ideal, o Lula entende que o Lula é a melhor alternativa para derrotar o Bolsonaro, é a única alternativa para derrotar o Bolsonaro. Então, nós temos que dialogar com esses eleitores. E o segundo caminho é nós dialogarmos nas periferias deste país com os eleitores que se abstiveram. A abstenção nos setores populares foi alta no primeiro turno, e essa abstenção prejudicou, sobretudo, o Lula. Então, nós temos que dialogar sobre a importância do voto para que a gente reduza o nível de abstenção. E aí o TSE também precisa fazer a sua parte, porque a abstenção também se deveu, ainda que digam que não, às filas exorbitantes
E essas filas não foram por autocomparecimento, até porque a abstenção aumentou. Né? Essas filas provavelmente foram pelo problema ali da biometria, assinatura. Então, eu acho que isso precisa ser corrigido no segundo turno, porque muita gente chegou nos colégios eleitorais para votar, viu uma fila gigante, deu a volta e foi para casa. Então, isso precisa ser revertido. Na minha opinião, esses são os caminhos. A ampliação que o Lula precisa fazer já está acontecendo. A Tebet vai declarar apoio para ele hoje. O Ciro declarou apoio para ele ontem, junto com o PDT. O FHC declarou apoio para ele hoje. O Serra, o Cássio Gereissati, o Zé Aníbal. Ficaram fazendo um alarde tremendo sobre os governadores que declararam apoio ao Bolsonaro. Olha, qual é a novidade do Zema e do Cláudio Castro e do Ibanez, que já estavam com o Bolsonaro, declararem apoio ao Bolsonaro? Mas e o Ele está falando do governador. Não, é porque ele está falando dos governadores, é o Rodrigo Garcia. Você falou qual é a surpresa? A surpresa foi o Rodrigo Garcia, não foi, Boulos? Essa foi a única, eu não diria nem surpresa para quem é de São Paulo, mas a única novidade que o Bolsonaro apresentou foi o apoio do Rodrigo Garcia. E logo na sequência, o Rodrigo Garcia foi desautorizado por várias lideranças do PSDB de São Paulo, inclusive o ex-presidente Fernando Henrique Cardoso. Três secretários dele se demitiram por isso, mostrando que o gesto estava longe de atrair, de unificar sequer o seu partido, quanto menos unificar o eleitorado dele. Queria te perguntar um pouquinho sobre o cenário em São Paulo. Está se cristalizando uma... Não sei se cristalizando, mas está se difundindo uma ideia que o cenário é muito difícil para o Haddad. Queria saber se você concorda que esse apoio do Rodrigo ao Tarcísio unifica aí um campo antipetista e cria muita dificuldade para o Haddad. E se você pretende entrar de cabeça, como é que você pretende se dividir entre a campanha do Lula e a do Haddad? Olha, Bombig, primeiro eu acho que a eleição do Haddad pode acontecer. É lógico que o que saiu das urnas foi menos favorável do que o que saiu das pesquisas. Nesse sentido, para nós foi uma surpresa o Tarcísio ficar na frente do Haddad. Mas eu acho que ela pode acontecer por duas razões. Primeiro, porque houve essa migração do voto útil de direita para o Tarcísio já no primeiro turno, que derreteu muito o Rodrigo e que ampliou o Tarcísio. O que nos leva a crer que o voto que ficou com o Rodrigo, esses 18%, podem ter uma tendência maior a não ir com o Tarcísio. Né? Então, nós temos que disputar esses votos para o Haddad. Em segundo lugar, o desafio está no interior. O Haddad ganhou na capital e ganhou na região metropolitana de São Paulo, que é metade do eleitorado do Estado. A outra metade do eleitorado está no interior. Foi aí que o Tarcísio ganhou bem. Nós temos que reduzir essa vantagem. Existem figuras na campanha do Haddad que podem ajudar muito nisso, como o próprio Geraldo Alckmin, que foi governador várias vezes e tinha uma base sólida no interior do Estado. Sobre a minha participação, eu tive com o Lula e com o Haddad na segunda-feira, na reunião de campanha, e me coloquei 100% à disposição dos dois. Né? Conversei com o Haddad ontem por telefone, nos encontraremos amanhã pessoalmente. Vou entrar de cabeça, de corpo e alma, na campanha do Haddad e na campanha do Lula. Já estava nas duas campanhas no primeiro turno, mas, naturalmente, como candidato, também tinha que fazer a minha própria campanha. Agora, vou fazer exclusivamente a campanha do Haddad e do Lula e ajudar naquilo que eu puder para a gente eleger os dois. Mas você acha que esse discurso da democracia, do campo democrático, de unir... pesca voto entre o evangélico, pesca voto nas periferias. Está funcionando, eleitor... né? Acho que. Exato, está funcionando. O eleitor está preocupado se é a direita, se é a esquerda. Você acha que o caminho é esse, tanto para o Lula quanto para o Haddad, que vocês estão seguindo? Bom, Big, veja, o tema da democracia, naturalmente, ele não está em primeiro plano para quem não sabe o que, é que vai almoçar hoje. Né? Para quem está desempregado, para quem está na miséria produzida pelo próprio governo Bolsonaro. O tema da democracia, ele é mais importante, ou pelo menos tem mais impacto eleitoral, eu diria, para os setores médios da sociedade. E ele é importante de estar na campanha porque ele é o tema. Nós estamos numa encruzilhada democrática no Brasil. Agora, não é só disso que nós estamos falando. Né? Nós passamos a campanha inteira, né, do Lula e também do Fernando Haddad e as nossas campanhas proporcionais opondo justamente o modelo econômico do Bolsonaro, que é só corte de gastos, que é retirada de direitos sociais,
que significou aumento da inflação, que significou aumento da fome e desemprego no Brasil, a um outro modelo que se expressou nos governos do Lula, né? Que foi um modelo com maior investimento público, foi um modelo que fez programas sociais, que gerou milhões de empregos para o Brasil, que tirou o país do mapa da fome. O debate que nós temos que travar com a maior parte do eleitorado, que nós temos travado, é esse, né? A minha campanha, eu fiz, é muito focada nisso. Você, eu fui ontem olhar o mapa eleitoral por zona, as minhas melhores votações para deputado federal foi nas periferias de São Paulo e da região metropolitana. Ganhei em quase todas as zonas eleitorais para deputado nas periferias, mais até do que na região central, porque nós temos conduzido a campanha, assim como o Lula e o Haddad, nós temos conduzido a campanha dialogando com esse sentimento do eleitorado mais popular, democrático, que é imprescindível de ser colocado. Você não abre da entrevista, eu estava falando, né, do copo meio vazio, meio cheio, e falando das coisas positivas para a esquerda nessas eleições. No entanto, há um clima ainda, né, de baixo astral um pouco pelo Congresso conservador que foi eleito, pelas vitórias bolsonaristas, que não tem como não reconhecer isso. Bolsonaro está feliz, pulando para todos os lados, os filhos dele também, e estão aí com o discurso de que agora a vitória é certa, entendeu? E, por outro lado, nos bastidores, não, claro que não fala isso, a gente está no meio de uma campanha, uma baixada de bola do outro lado. Inclusive, o candidato Lula até postou lá, vamos lá, gente, vamos animar, Manuela Dávila até escreveu, ele é o mais animado aqui e tudo mais. Como fazer, Boulos? Você que é o cara dos movimentos, que movimenta a galera, como fazer para que a galera não fique já pensando, ah, não, o pessoal da esquerda fala, ah, não, já era e tudo mais. Como fazer essa volta desse clima que estava acontecendo antes do primeiro turno voltar a acontecer? Fabiola, é natural que quando você tem uma expectativa, existia uma expectativa que não era só da nossa cabeça, as pesquisas mostravam, de vitória no primeiro turno, quando não se consolida isso, você tem uma ressaca, você vai, pô, o que aconteceu? Ainda mais numa batalha tão decisiva para a história do Brasil como é a derrota do bolsonarismo e a eleição do Lula. Agora, isso foi... Já foi esse momento, agora já viramos a página, agora é olhar os próximos 25 dias, não é momento mais de ficar lambendo ferida, analisando o que aconteceu, o que poderia ter acontecido. Nós temos 25 dias para salvar o Brasil do autoritarismo. E reitero aqui, né, uma coisa é a gente comparar a expectativa que a gente tinha com o que aconteceu, outra coisa é a gente analisar friamente o que aconteceu. O que aconteceu é que o Lula teve 6 milhões de votos na frente. O que aconteceu é que o terceiro e o quarto colocado declararam apoio ao Lula, né? O Bolsonaro, para chegar perto da votação do Lula, precisava ter 60% dos votos da Tebet e do Ciro. Isso é muito, mas muito improvável que aconteça, né? Então, quem tem que estar desesperado, com medo, falando em correção de rota, é o lado de lá. Você acha que a reeleição de Bolsonaro é improvável? Você acha que a reeleição de Bolsonaro é improvável, ou Boulos? Hoje você diria que a reeleição de Bolsonaro é o quê? Olha, eu não vou dar lead nesse termo, porque eu acho que eles podem sempre gerar impressões contrárias. Mas o que eu queria te dizer, Fabiola, é que o Lula, como foi ao longo de toda a campanha, segue sendo o favorito. Agora, não há jogo ganho. Por isso, nós já estamos, desde ontem, fazendo um movimento de diálogo com a militância, com o campo progressista, com os ativistas, com os movimentos sociais, porque nós vamos retomar as ruas. Né? Retomar as ruas vai ser virar voto, vai ser diálogo com as pessoas corpo a corpo, vai ser, enfim, agendas de campanha com muita gente espalhadas pelo país. Né? Isso vai acontecer já nessa semana. Hoje, inclusive, se me permite, Marilis, só para encerrar aqui, hoje nós chamamos, hoje às 7 horas da noite na Praça Roosevelt, nós vamos fazer um grande encontro, votar junto com a Erika Hilton, com a Sônia Guajajara, com a Ediane Maria, com a bancada feminista, mobilizando a nossa turma para os grupos de ação e para fazer virar voto já a partir de amanhã. Não, é sobre exatamente isso que você está falando, porque...
mobilizar, enfim, as pessoas que já estão com Lula, já fecharam com Lula, ok. Agora, eu queria trazer um exemplo, porque a sua campanha para a Prefeitura de São Paulo foi muito elogiada, porque você conseguiu furar uma bolha da esquerda, você conquistou votos de quem não te conhecia, ou pelo menos conhecia uma versão que tinha dificuldade aí de atrair novos eleitores. O que você acha que o PT precisa fazer para conquistar os eleitores que não votaram em Lula no primeiro turno, até os antipetistas, mas que são mais antibolsonaristas? Olha, eu acho que o papel com este público é um papel, Marilis, de diálogo, humildade, né? A gente não pode cair nessa. Às vezes tem no calor da hora, no acirramento, todo mundo que vota no Bolsonaro é fascista. Todo é o que acontece que muito. Isso acontece no acirramento, e eu acho que isso é errado. Isso é errado, né? Com isso, a gente não vira voto. Então, eu acho que o que a gente está discutindo com a nossa turma é justamente de construir esse diálogo com a humildade, com a generosidade, com a compreensão necessária com este público, mostrando a gravidade do momento, né? E colocando que as pessoas não precisam amar o Lula para querer derrotar o Bolsonaro. O Bolsonaro dá motivos suficientes, né, como o pior presidente da história do Brasil, para que a gente tenha a necessidade de derrotá-lo. E o Lula, as pessoas gostem ou não, é hoje quem tem condições de derrotar o Bolsonaro, o adversário do Bolsonaro do segundo turno. Então, eu acho que trazendo tudo que foi essa tragédia do governo Bolsonaro, tema da pandemia, tema da piora da crise social, tema ambiental, autoritarismo, trazendo esses temas, eu acho que nós conseguimos dialogar com muita tranquilidade com a maior parte do eleitorado que votou no Ciro, que votou na Simone Tebet, para que votem no Lula nesse segundo turno. Alguns estão especulando aí que Michel Temer deve anunciar apoio a Bolsonaro. Isso vai ser bom ou ruim para a campanha de Lula, hein, Boulos? Olha, muito francamente, Michel Temer foi um golpista que terminou a presidência com 2% de aprovação, né? Eu não sei o que o Michel Temer agrega, né? Para a campanha do Lula, não agregaria nada, do meu ponto de vista, e mais, né? São dois golpistas, se merecem, né? O Michel Temer deu golpe, o Bolsonaro exalta golpe, está tudo ali. Respondido. Vai lá, Guilherme Boulos, parabéns pela sua eleição, e eu acho que aí, ó, deve aí um trabalho incrível lá no Congresso, é o que os seus eleitores que estão participando aqui querem, hein? Moradia, educação, justiça social e muitas das suas pautas. Boa jornada para você lá no Congresso, mas isso é só para o ano que vem. Esse ano ainda tem eleição segundo turno. Até a próxima, Boulos. Já comprou gravata, Guilherme? Já comprou as gravatas? Não comprei, e eu ainda estou naquela insistência do primeiro projeto de lei, viu, Bombig? Eu vou dar trabalho com esse negócio da gravata lá. Precisa usar? É obrigatório? É obrigatório. Eu acho uma coisa tão aristocrática, tão elitista, ser obrigado a usar gravata numa casa que se diz a casa do povo. É lógico que nós temos brigas muito maiores para comprar, e eu vou me pautar nelas. A primeira delas é eleger o Lula no segundo turno agora. Obrigada, Boulos. Tchau, tchau, Marinês. Olha, fala, Marinês. Não, só vou dizer que essa questão da gravata, o meu marido certamente apoiaria você, porque ele é completamente contra. No Congresso, em casamento, em festa, vamos abolir a gravata. Tô nessa. Me bota nesse movimento aí, Marilis. Obrigado, Marilis. Obrigado, Bombig. Parabéns, deputado. Tchau, tchau, Bombig. Tchau, Marilis. Tchau, Boulos. Assim tchau. A gente vai se despedindo aqui do nosso